Amor, olha aqui pra mim. Fala. Eu preciso que você vá agora. Eu não vou. Eles estão vindo! Eu só vou se tu for. Não tem como, eles estão Eu vou ficar. vindo! Não dá! Qual o problema? Você tem que ir, você tem que procurar ajuda, você tem que fugir, ter uma Por vida. que que tu não pode fugir Porque comigo? eles vão Talvez tu continuar tenha me uma vida. perseguindo, eles vão continuar perseguindo nós pra sempre. E daí? A gente foge pra sempre, então. Não, Vem não. comigo. Não dá, vem cá, você precisa se esconder Mas aqui. eu não vou. Você vai. Eu não vou. Você precisa ir. Você vai Então entrar. vem comigo. Não, não dá, não dá pra ir com você. Dá? Não, eles vão continuar nos perseguindo. Ó, eles já estão vindo, eles estão chegando. Eles vão Eu vou quebrar essa ficar porta. então. Não, não dá. Você tem que ir, pular nesse buraco, eu vou tampar e eu vou dar um jeito. Eu vou dar um Eu não. jeito. Então promete uma coisa. O quê? Que tu vai logo depois. Eu vou tentar, eu vou dar um jeito. Eu só preciso que você fuja o mais rápido possível, suma, desapareça desse lugar. Porque não adianta, se nós continuar juntos, eles vão ficar nos perseguindo pra sempre. Então eu preciso que você volte pra sua aldeia, não sei. Some, eu vou dar um jeito de aparecer de novo. Só não garanto quando. Toma cuidado, Vou tentar, por favor. vai. Vai logo! Espero que ela consiga escapar. Quem é você? O que vocês querem comigo? Hã? Hã? Por que vocês não falam nada, né? Não me solta! Não, eu não vou, eu não vou! Onde eu tô? Como é. Como que eu vim para aqui? Pera, tem um pão aqui. Como é que eu vim para aqui? Hã? Onde eu tô? Oi! Que lugar é esse? Como assim? Um labirinto ali? Que isso? Oi! Alguém aqui? Será que esses caras falam? Não, são tudo. Oi! Eles não falam nada, mas eles dão itens. Que lugar é esse? Como é que eu vim parar aqui mesmo? Eu tava dentro da minha casa, aí veio aqueles caras. Ah! Então esse é aquele famoso labirinto da morte. Então eu estou dentro do teste do corra ou morre? Não, isso só pode ser uma loucura. Não, não é possível não ter ninguém aqui. É sério mesmo que só eu estou aqui? É sério. Somente eu. Não tem mais ninguém aqui. Eu sou o primeiro. Não, cara, eu não quero. Não é possível. Eu vou ter que arrumar a minha vida aqui. Como que eu vou sair daqui? Tem até prisão aqui. Mas por que que vai ter prisão aqui se só tem eu? Qual que é o sentido disso? Será que. Não, não é será. Com certeza. Vai ter novas pessoas que vai ser jogada dentro desse labirinto. Tudo deve ter uma resposta. Tem alguma coisa? Ah, tem coisa para comer aqui pelo menos. Tem vara de pescar. Olha, tem uma lâmina que eu posso usar para alguma coisa. Runner armor. Um relógio. Pra que serve isso aqui? Interessante. Tá, e esse labirinto? O que que é isso aqui? Que é isso aqui? Tem umas coisas que ficam nesse labirinto. Grieve Energia Chip. Mas pra que é tudo isso? Pra que serve isso? Eu não. Eu tenho que achar uma resposta dentro desse labirinto? É isso. Mas eu acho que eu não. Não é simplesmente eu entrar aqui, acho que não vai ser uma boa ideia. Eu acho melhor eu mapear esse labirinto. Acho que vai ser a melhor coisa, mas pra isso eu ia precisar de um mapa. Ah, eu tô com medo de ficar andando e acabar me perdendo.
Como agora? Ah, não, não é possível que eu tenha me perdido. Eu só dei 2 passos. Não, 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 não. Não, não, não. Isso não é possível. Que susto! Que susto! Achei que eu tinha me perdido. Não. Não, ainda não tô conseguindo entender o que tá acontecendo aqui nesse lugar. Eu estava até agora há pouco na minha casa. Aqui, Reset Farm. Acontece nada? Que são as... Pera! Eu tenho só isso de animais pra sobreviver? Eu vou ter que bloquear tudo isso. E por que essa jaula aqui? Tá muito estranho. Tá, eu preciso dessa enxada. Eu não consigo... Ah. Espero que eu não tenha... Não, não estraguei nada. Eu estou sem saber o que fazer. Então, basicamente, eu vou ter que sobreviver aqui. Fazer minha própria casa. Porque, pelo que eu vi, só tem uma. Mas eu não vou morar ali só. Eu vi que tem várias camas. E por que, que tem várias camas? Sendo que só tem... É, com certeza. Mas, com certeza, vai vir mais. Mais pessoas vão ir pra esse labirinto. E deve ter alguma resposta no final dele. Eu só preciso saber agora como que eu vou sair daqui. Eu espero, do fundo do meu coração, que a Duda não consiga, que ela não seja capturada. Eu estou todo estranho. Ai, eu não tô me sentindo normal. Tá estranho, sabe? Cara, eu só quero poder sair daqui. Eu vou acabar com aqueles desgraçados. Sério, eu vou acabar com esses desgraçados. Experimento, é experimento, é alguma coisa assim. A Duda tinha me falado de alguma coisa assim de experimento. Ai, minha cabeça tá confusa, parece que foi tirado algumas coisas de mim. Duda, eu sei o nome dela, mas eu não lembro como é ela. Eu não sei mais o que tá acontecendo aqui. Eu só sei que alguma coisa me diz que nesse labirinto tem a resposta. Mas eu não sei se é seguro eu ir nesse labirinto. Eu acho que eu vou... Por essa noite eu não vou entrar nesse labirinto ainda. Eu vou esperar mais um pouco. Eu preciso recuperar minhas forças. Eu tô muito cansado. Ah, mas eu não sei. Eu tô totalmente perdido nisso aqui. Ah, tá. O que que eu faço aqui? Ver se tem mais alguma coisa escondida. Deve ter... Aqui a gente já não sei. Tem vara de pescar? Pra que que tem vara de pescar? Bom, eu vou pegar essa vara aqui e vamos ver o que dá pra fazer. Eu vou fazer uma coisa aqui já. Vou deixar isso aqui tudo aqui. Só vou... Tem mesa de trabalho aqui? Não, não tem mesa de trabalho. Eu vou ter que fazer uma mesa de trabalho. Só quero achar a resposta pra esse lugar. Então eu compro poções. Eu compro coisas com esses troços que... Bateria. Pra que que eu vou usar uma bateria? Tá vendo? Eu não tô entendendo o que tá acontecendo aqui. E aqui são os peixes. Mas eu vou... Eu vou pescar aqui. Tá. Nesse lago é onde eu vou upar. Tem uma prisão, tem poucos animais, tem plantação e tem esses troços que parece robô, que não se mexem, não fazem nada e que me dá item pra estar trocando. E tem essas coisas aqui que eu não sei porquê. Então eu tenho que dar uma olhada melhor nesse cubo que eu tô, né? Porque isso aqui é um cubo. Deve ter alguma coisa aqui. Não é... Tem sangue aqui. Por que tem sangue aqui? Sendo que só tem... Tá. É só eu que tenho nessa ilha aqui, né?
Cara, onde eu estou? Alguém me diz. Alguém. Mas não tem ninguém. Quem vai dizer o que pra mim? Quero minha casa. Eu não quero ficar nesse lugar. O que que é isso? Eu já não sei o que eu faço. Será que eu tô sozinho mesmo aqui? Já tá ficando a noite. Eu acho que é melhor eu ver se eu acho alguma coisa para comer aqui. Acho que eu vou pescar. E amanhã eu tento uma resposta. Talvez seja um pesadelo bem, mas bem profundo mesmo. Não é, não é. Alguma coisa disso que eu já. O labirinto fechou. Como assim? Quer dizer que eu tô preso aqui pra sempre? Alguém me ajuda. Socorro!